Que aconteceu, o bagulho começou a gravar, parou de gravar, voltou a gravar, eu não tô entendendo mais nada. Bom dia, boa tarde, boa noite, vamos fazer a vinheta e vai que vai. Foi no meio do caminho, ah, que beleza. Ah, mamãe. E merece as maluquices de computador, né? Então é isso aí, Você é da banda da viaria, vocês já estão sabendo qual é o bagulho, né? Eu não lembro se eu tô tocando 165, eu acho que eu botei 65 da última vez. Então vamos deixar isso quietinho mesmo, né? Não, vai que a mão cai, né? Aí não vai ser divertido. O importante é ficar bom, é ficar bonito, é ficar perfeito, entendeu? Não adianta fazer um cocosaço na velocidade da luz, não faz a menor diferença. Tem que fazer bonito. Se você consegue fazer bonito devagar, vai bonito devagar. É que cuspir, qualquer um sabe, filho. Tem que tentar não cuspir. Tem muita nota cuspida que eu tô fazendo, eu sei. Enfim. Tô tentando não cuspir. 3, 4. Pois aí, cuspiu. Thank you.
É isso, foi meio capenga esse último, mas tá bom. Né? Está meio capenguinha, mas tá bom. Vai que vai, pelo menos a vinheta do final vai ficar normal. Aí, 10 minutos de vídeo. A metade vou pro espaço, tá bom. Até a próxima. Eu espero que dê tudo certo agora. Não sei.